Naquela estrada vazia, onde só o vento corria, esta sede não é só de estação. Mal cheguei, já não te lia, do meu peito canção fria, e cá estou. Venho sempre de outro lugar, pensei em te encontrar aqui. Já nem conheço o mar, nestes olhos meus foste o mundo. Quis gritar e disse adeus. De que cor fizeste olhos meus? Em ti eu vi o meu maior. Naquela estrada vazia, onde só sangue corria, coração flor, não é a perfeição. Mal cheguei, já não te lia, minha boca canção fria, outra vez. E és tu. Fui quebrado nesta dor. De que cor fizeste olhos meus? Em ti eu vi o meu maior refúgio. Sem ti eu não sei ver lá deste mar profundo. Bem, que sonsaço, parabéns. Isto nota-se logo que é de quem aos 9 anos já sabia o que queria. Foi Exato. Mais ou menos nessa idade, não foi? Exatamente, comecei a cantar por volta dos 9, 10 anos. Espetáculo. E acho que quando se começa de cedo já sabe que é uma coisa para a vida, não é? Sabe-se o que se quer e vai-se ali limando também as arestas. Exatamente. Bem, tu estás a preparar 2021. Os artistas que têm passado por cá, o que é que estão a fazer? Sinto que estão a fazer, vamos lá ver se é mesmo contigo. Estão a reunir coisas novas, a preparar. Se der, vem cá para fora. Se não der, está feito. Eu acho que é um bocadinho transversal a todos nesta fase, não é? Okay. É uma fase um bocado complicada e acho que estamos a analisar primeiro por onde é que vai, por onde, não é? E o que fazer. Portanto, sim, também é o meu caso. És um homem mais de... porque hoje é primavera. Primavera ou de verão? Verão. Verão, sim, verão. Altura de trabalho. Isto também é por causa das alergias, não é? Ah, é? Ah, ok. Porque olha, também sofres sofro um bocado mesmo disso. Que eu. Pois. Primavera é muito linda para os alérgicos, nem por isso. Exatamente. Diogo, parabéns. Obrigado por teres vindo até cá. Obrigado. Obrigado. Muito boa tarde a si, muito obrigado também por continuar em nossa companhia neste...